Ainda bem que ninguém sabe que eu tô aqui. Se minha mãe tivesse uma ideia de que eu tô aqui nesse lugar, provavelmente morreria de depressão. Ela lavava roupa. Na verdade, ela lava roupa até hoje pra botar comida dentro de casa. Eu roubo a minha mãe. Eu roubo as coisas na minha casa. Porque esse vício do... Esse vício do inferno... Eu não consigo parar. Eu já tentei de tudo pra parar, mas eu não consigo. Eu sei que eu vou morrer em menos de um ano. Mas e daí? Eu sou só mais um? No Rio, em São Paulo, no Nordeste, todo lugar tem gente igual a mim. Eu sou só um número? Eu sou só um dado estatístico? Ninguém tá preocupado comigo? As pessoas estão preocupadas com os bens que elas têm, com seus carros. Ninguém tá preocupado com alguém como eu. Eu não valho nada pra ninguém. Então o que importa se eu vou morrer em um ano, seis meses ou alguns dias? Eu vou aproveitar o tempo que me resta. Porque eu não tenho valor mesmo. Eu não tenho valor mesmo. Ninguém liga pra mim mesmo. Talvez você não tenha noção do que é liberdade. Talvez em busca de uma liberdade, você se tornou prisioneiro. Algum amigo que você considerava muito te levou para o mundo das drogas. Para o mundo do crack, da cocaína, do vício. E transformou alguém que tinha tudo para vencer na vida e ser potencialmente importante para a sociedade em alguém que hoje é uma vergonha e tem vergonha de si mesmo. Alguém que não tem controle das suas emoções, alguém que quer morrer. Alguém que não valoriza a vida que Deus te deu. Só que liberdade é um conceito totalmente diferente do que as pessoas costumam pregar e viver. Liberdade verdadeira é ter direito de fazer o errado, mas escolher fazer o certo. Na verdade, Deus nunca se interessou que você fosse escravo de uma pedra de crack, de uma rapa de cocaína, de um copo de bebida, de nada que tire você do teu estado natural. Na verdade, você nasceu para ser um príncipe. Mas talvez você esteja no lixo, ou se sentindo um lixo. Porque as drogas, o sexo ilícito, a prostituição, tudo aquilo que vai contra os princípios que Deus estabeleceu para tua vida transforma a tua vida num lixo. Mas eu tenho uma boa notícia para você. Deus pode te libertar de qualquer coisa, porque todo poder está nas mãos dele. Só basta você querer, porque Deus, ele é educado. Hoje ele muito mais reage do que age. Ele está precisando que você tome apenas uma decisão de mudar. Se você escolher mudar, não importa o abismo que você esteja, não importa o tamanho do vale que você esteja atravessando, não importa o tamanho da prisão em que você esteja encarcerado, Deus pode transformar você. E um cracudo, um homem que cheira cocaína, uma mulher viciada em drogas, um bêbado, pode se transformar num cidadão de bem, numa pessoa que vai trazer uma contribuição para a sociedade. Volte para sua família. Volte para aqueles que você realmente considera importante. E pasmem você vai ter uma grande surpresa. O dia que você voltar, terá festa nessa casa. Valorize as pessoas que te amam. Talvez você tenha ficado com ódio de alguém que te internou numa casa de recuperação contra a sua vontade. Mas eu quero aproveitar e dizer para você que porventura esteja numa casa de recuperação, lutando, tendo crise de abstinência, eu quero que você saiba que você não será um vencedor.
Você já é um vencedor. Porque a cada dia você está vencendo o vício. A cada dia você está se livrando, o teu sangue está sendo limpo. A tua alma está sendo purificada e o teu espírito está sendo preparado para você viver um novo tempo. Eu quero parabenizar você que tem forças, que está aguentando o tranco, porque você é guerreiro, você é guerreira. E não é um pedaço de nicotina nem de alcatrão, não é uma pedra de crack, nem uma rapa de cocaína, nem LSD, álcool. Nenhum mal que queira tirar você do teu estado natural pode te vencer. Deus não te chamou para ser prisioneiro, Deus te chamou para ser livre. Eu quero dizer uma coisa para você: escravo, nunca mais. Talvez a sua vida esteja assim, um completo lixo. Mas eu tenho uma dose de ânimo para você hoje. Se você abrir a tua porta para Deus, se você que está na casa de recuperação continuar firme, acreditando em você e em Deus, se prepare, porque um novo tempo virá sobre a sua vida. Receba hoje doses de ânimo para sua vida. Nunca mais escravo. Livre. Paz.